have at least like 4,000% of my daily shows. Ah, você quer aquele 1 milhão de tentativas. Em que a quarta tentativa é de 1 hora. Não, já tive de 1 hora, foi. Mas voltando, da parte do Toho, que eu tem os 6 stages normal, né? E tem os extra stages que você só libera com um CC no jogo. No normal pra frente, o Luiz ele não conta não. Quem não conhece, explique o que é um CC. Sei que muita gente conhece, mas pra quem não conhece. É você zerar o jogo sem nenhum continue. Mas um coin clear, né? Mas é completar o jogo com uma ficha. Exatamente. Even if we don't get the quick kill, we should still kill it quickly. Aí a Axio aí mais uma vez fazendo só alternância entre vertical e side scroll. Mas a arte de Axio aí é muito boa, a arte com a música de Axio aí é muito boa. O Team Up em geral tem uma trilha muito boa, na real. Só que agora tá viajando, né? Tá literalmente viajando no mundo da lua. That was not quite as quick as it could have been, but that was pretty darn quick. That's what you do, you blow up one of the arms, foi o pior. You run into it, and then it's supposed to blow up while you run in, your explosion is supposed to kill it, but we respawn for like 2 seconds. Enfim, a gente já falou praticamente porque qual é a diferença de dificuldade no Shima aqui pra... Whoa! Que é jogando no Easy, vem menos balas, menos coisas na tela, mas... I should be very dead. Fácil de desviar. Bosses com menos vida. Tem alguns shmups que no hard eles incluem tem certas fases que não tem midboards. No hard eles incluem um midboard sim aleatório. Eu não sei no caso do X-Lay, mas se eu não me lembro, porque eu me lembro, Gradius tem. Gradius é o seguinte, Gradius aí tem um... Às vezes a gente tem uma dificuldade, tem um sistema chamado sistema de loop. Que é cada vez que você zera e continua o jogo, a dificuldade vai aumentando. Algumas coisas. Uma delas é o seguinte, a partir, se não me engano, do terceiro loop, sempre que você mata um inimigo, ele joga um tiro em você. Sua direção. E para cada loop que você vai aumentando, quarto, há umas certas fases que começam a incluir bosses. Além deles virem com coisas que nas primeiras partes do jogo, primeiros golpes, eles vinham com bem menos até. Se não lhe lembra... Se não lhe lembra um certo jogo? Começa com S. Why did I... Oh, I have no idea why that just happened. Já sigo a minha vida XMG, que aquele dali easy, normal, é tudo a mesma coisa. É, exatamente. Já tô lazarento. Ué. Volta um dia ainda, vai ter volta. Ao vivo. Bom, eu sei que na run, pelo menos a parte que eu tô vendo, ele tá enfrentando o boss, que pra mim é o mais fácil do jogo, que é o chapéu de bruxa. Easy boss. Amanhã é um chapéu de bruxa. Só que quando vem a final form, ele vem com essa armadura incrementada, mas é fácil do mesmo jeito. Awesome. Mas eu realmente posso dizer que do jogo todo é o boss mais fácil é esse. É fácil e o cara ainda tá no easy. Né? Coincidência? Acho que não. É, mas lembrar que o easy não muda só o boss, muda a fase inteira, né? Então toda a fase vai ficar... Só que, dependendo do jogo, o spam de inimigos é o mesmo, só o spam de tiros é que é reduzido a dificuldade. Então, mesmo o jogo sendo totalmente auto-scroll, faz ganhar ou perder tempo é a quantidade de vezes que você sobrevive, você não morre.
pra não perder os upgrades. Claro. Você pega durante o jogo. Você não morre se fizer milagre, né? Se for eu, maluco. Bem, se bem que eu e você acha que tá tudo perdido no final, mas bem no final você perde tudo, mesmo você não morrendo. Quem nunca? O Final Boys é totalmente easy. Qual é a dificuldade? Eu acho que pra gente chamou que já foi, né? Só falta a gente ver, né? Gente fazendo shimaps. É que não seja no easy. É incrível. É legal, você já tá marcado já, infelizmente. Tem que aguentar agora. É que perda, né? A não ser que um dia você pegue o mesmo jogo e faça no hard. Nice. Milagre não acontece não. Olha. Oh, o quê? Vai ver ao vivo? Vai fazer alguma coisa no hard? É isso mesmo? Eu ouvi ao vivo assim. Hey, what's up, Enzo? Será? Ouviu mesmo? Tá live gravada, talvez? Será? Quem sabe? Live gravada. Então tá, vamos para o próximo então. É. Qual o próximo? Que não é aquele nome que é não dá pra não precisar mencionar. Não é a combinação de nomes. Não. Agora sai de Shima Ups e entra nos jogos Flash. É muito bom. Tem esse nome porque geralmente a maioria dos jogos Flash são bem rápidos. Só que alguns vão um pouco mais além, né? Pra fugir da mesmice de ser rápido. Somos todos Armor Games. Né? Tipo é esse. Aí um exemplo de jogo é esse da tela, que é o Sonic. Como dá pra ver, é um RPG de turno. Estão andando por cidade, só outro. É do Sony, é que você. Porque ele, logicamente, ele vai deixar que assim. Aí você joga com um cara chamado Sony, segue. E ele pede a memória, não sabe lutar, não sabe o que tem que fazer. Aí ele sai passando por cenários, derrotando inimigos, sempre com alguma ajuda do lado. Se bem que nessa primeira parte, o cara não ajuda em nada. Interessante, se você olhar o level dele, ele tá level 999, ele não faz nada. Só fica ali, tá fazendo espaço. Abre um passa um level, você pode abrir alguma habilidade. Tem a maioria das habilidades é passiva. Só que menos essa. Essa aí pode ver que tem a barra. Não, Napa, não. É. Ele junta a barra de vida com a barra de mana. Ele usa um stun. Ele não vai poder usar a mesma skill. É. Por um tempo. A menos que ele faça.
faça isso que ele faz na run, que é skill em mais de um botão. Como essa skill tem um cooldown baixo, ele pode num turno usar de um botão e outro turno da sua. Só vai ser carregado no turno. Ele pode ficar fazendo isso com o tamanho dele. Esse passadio é sempre aumentando sua ponte no meio, aumentando a mana e aumentando o dano. Mas é. Aí tá muito alto, não. Não, é aqui, é aqui. Oi. Aí, ok. Eu vi aqui. Tava estourando um pouquinho. Tá, agora eu ia dizer um aqui. Que eu já joguei só casualmente, mas nunca vi ninguém fazer, é Red Moon. Não sei se já ouviu falar, Chiqueiro ou não. Red Moon. Acho que não. É plataforma, você joga com a samurai feminina. É, muito bom mesmo, ele. Também. Você mata tudo. Agora sim. Ah, eu lembro que eu tava querendo dizer. Um flash, porque diz que a maioria é curta demais. Aí diz que não tem graça.
que você curte demais. Ah, jogo de 2 minutos. A gente faz tal. Tem gente que descobre como finalizar mais rápido, então faz. Tem gente que faz rápido e tem gente. Tem gente. Ué, vai falar que não. Ah, falar, é, você nunca ficou os 20 anos lá até você falar, ah, é assim que manda. Aí, aí quando você dá o replay, você fica, ah, maneiro, bem louco. Lembrei de um jogo de Flash. Mario Mini Moto. Tá aí. Puta que pariu. Mario Mini Moto. Eu vi que você, ia falar o outro nome, mas ok. Não. Pode ver, Mario Mini Moto. Eu pensei que você ia falar de aquele nome popular, sabe? Aquele é bom. Aquele, ó, não tem o que reclamar. Nem vi ainda, na real. Vou ver depois. Pelo amor de Deus, não procure esse jogo. Não. É, mas enfim, já que a gente já tá vendo que tem muito jogo Flash bom, quando é que a gente vai começar a fazer? Tem ideia? Alguém? Você quer pegar algum pra praticar depois? Quem sabe algum Duck Life? Se eu... Que life? Se eu for fazer, eu vou fazer Blind. Mas depois eu vejo o que dá, né? Mas a pergunta que fica no ar é, no fácil? Tem dificuldade esse Flash? Alguns tem. Alguns sim. Alguns. Alguns tem dificuldade, sim. Olha! Tem Mitchell Gear pra... de Flash, né? Qual? Ô, louco. Tem Mitchell Gear... Flash Gear vai ter isso. Meu Deus, deve ser horrível. Tem o Ghastly Hidden House. Ah, sim. Pode ver, ó, já nessa lenda do Sony, a gente passar pro... Melhor jogo. Melhor jogo. Best jogo. Pode ver que já tá com skill muito roubada já. Tá tirando quase 400 de dano. Em 10 minutos e meio de run. E com 11 já dá 1k e você fica, mano. Por quê? De 700, que é isso? Que isso? Ó, então acho que Flash já deu. Como é que você vai ganhar? Muito bom, né? É, Sony é muito bom. Tanto um quanto dois. Por enquanto, só um que já. Um já tá até na Steam. Chegou esse ano na Steam. Chegou em abril. Tem só um, dois. O problema que eu vejo é que o cara não tá indo na raça. E agora? Como assim não está indo na raça? Só porque tá usando a mesma skill direto. Eu quero ver outra skill. Quer ver outra skill? Então jogue. Aí você vai aprender outras skills. Oh, é, né? Ué. É mais, mais rápida, né? Então. É que dá mais dano. Para o próximo, a gente meio que já deu spoiler do jogo no começo do programa, já. Será mesmo? Já demos spoiler dele. Hello there! Errou! Aqui. Esse joguinho. Que delícia. Olha! Sounds good to me. Okay, great. Awesome. So, initially special stage in addition to the imagina se fosse mode, it also has a Gran Turismo mode. With a bunch of stages you can play. Bom. And a follow é meio que joguei até o 4, mas ok. Which corrida, que temos pra falar desse Taran que está no vídeo, que mal conhecemos, mas já consideramos pacto. Cara, eu tô assistindo. Mesmo estando todo em japonês. A coisa que eu sei é, estágio 1. Parecendo falso correndo. É mesmo,
Vilma, você mata! Tá, mas como o nome do jogo não apareceu ainda, pelo menos pra mim não, pode falar qual é? Você quer ir lá pra falar? É fácil. Eu deixo. Eu deixo. Só um pouco. Então, ok. Então, então nós temos aqui Initial D. Extreme Stage. Sim, é muito bom. O IDMG é bom. Imagina o jogo, nossa. Uma delícia aqui só. Pois é. Foi a da versão de PS3, mas lembrando que também tem uma versão de PSP, a de PSP é Street Stage. E Shiteiro Especial Stage. Teigo tem um caso de amor com esse vídeo, porque ele se viciou em ver truenos rodando. Nossa, não. Eu tô assistindo ainda. Está difícil lidar com o fim disso. Eu tô assistindo desde o primeiro. Aí eu não consigo ver, tá muito bom. Quero ir devagar, mas o anime é muito bom. Tá. Do vídeo, isso que ele tá fazendo na... Não, não é exatamente correr contra alguém. Meio que, entre aspas, sobreviver. Simplesmente o que ele tá fazendo é fazer todo um percurso sem derrubar água. Será que ele tem domínio do veículo? Isso é tipo... Uau! Mas eu nunca vi isso. A ideia foi essa. É um olho no volante e outro no copo, né? Mas como ele olha pra pista? Tá entregando o tofu. Pois. Vocês pensam que o Takumi é o cara que tá dirigindo? Não, é o pesadão. Como é que você acha que ele fica prestando atenção em dois lugares ao mesmo tempo? Ah, agora que ele tá... Meu Deus do céu. Ele está realmente correndo contra o tempo. Pronto, então chego. Fale mais. Oi, fala, Napa. Um detalhe desse jogo. Ele é um jogo que tem mais desafios ou tem mais corridas? É uma mistura dos dois, né? Um pouco dos dois. Não é a mesmice de ficar só corrida, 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 não. Isso aí tem uns bangs a mais. Os bangs. Uhum. Geralmente em Initial D, pelo menos as partes do vídeo que eu vi, você não corre contra muitos. Só corre, é só você e mais um. É X1. X1 no bilicho na faca, vamos no fundo, bora. X1 de carro. Só que sem ser um Demolition Racer da vida. Isso aí é Drift na via. É o melhor jogo. Preciso. Só baixar. Eita. Cadê o pessoal do Top Gear agora pra correr Initial D? Olha aí, Leandro. Tá falando de você, Leandro. Aí, ó. Top Gear. Top Gear e Initial D. Os dois lado a lado. 80 por hora. Tem o Leandro, o Duncan, eu me lembro. Tem o Schmidt, se eu não me engano. Aquele cara do Tekken? Não. Outra. Ah, o Leandro aí já no chat. RS. Oi, sumido. Tudo bem? Conte então sua experiência, já que está vendo o jogo, o Shiteiro. Sobre o anime também. Precisa ver. Sem dar spoiler. Mas isso que está na run tem algo a ver com o que você já viu. Bem, é basicamente... É, meu mic. É basicamente o anime, né? Porque você meio que precisa conhecer o percurso. Aí beleza, você conhece e depois você treina com a água pra não derramar tanto e passar o percurso pra entregar o tofu.
lá no, na casa do chapéu. E depois de um tempo, você, depois de treinar, essa é a ideia do jogo, você meio que encontra o rival pra batalhar com ele e ganhar mais respeito. Exatamente. E é basicamente igual o anime. Vai, volta, anime, história, água, tretas. Mas essa parte é referente a qual temporada? Acho que é a primeira. A primeira é a segunda, eu acho. Mesmo. A cara de batata do Takumi ali em cima. Cara de batata. Como na primeira temporada, ele fica... As animações de falas, né, também. Sim, a massinha tá estralando ali. A massinha, please. Vacilo? Olha a cara dele quando voltar, please. Além do que, ele dirige um trueno. Eu odeio um trueno. Coisa horrível. Motivos. Ele é horrível de controlar. Mesmo você tendo ele no máximo equipado, tipo, sei lá, Gran Turismo. Ele é mais graça pra você controlar ele em curva e ir pra outra. Ai, nem me fale. Você tá de boas assim na pista, na corrida que você precisa ganhar, ou em segundo lugar, não. Primeira curva na largada, você caga ela e fica a 10 km dos caras, você fica, ah, tá. Aí você tem que fazer um milagre pra recuperar tudo. Mas tem algum problema assim maior em bater nessas cercas? Ou só faz velocidade mesmo? Aí ele pode perder o controle do carro, né? Dependendo da curva, depende de como você bate, você pode perder o controle do carro. Só que se você for um ágil do volante, você consegue... Eu entendi essa referência. Até me interessei por isso, mano. É muito bom. Vamos fazer umas coisas de Orobit quando? Opa! A peça chama aí. Ô louco. Opa! Ao vivo! Só os Night of Fire? E eu não sei se vocês já chegaram a ver outras runs de jogos de corrida. Pelo menos nessas que são carros, não karts, aí arremessando coisas nos outros. A maioria dos runners sempre joga com essa câmera dentro do carro. Não sei se vocês sabem, se tem algum motivo. Assim, ou seja, só pra... Sim, é que te dá mais noção de onde você tá e da dimensão do carro, né? A outra por fora é mais pra você ver a posição do pessoal com você. Eu acho que também pra dobrar é bem mais fácil, porque em vez da câmera tá muito em cima do carro, você meio que sabe como é que o carro vai ser controlado. Porque eu já senti uma grande dificuldade nessa visão por cima no Gran Turismo 4. Meu amigo, era um sofrimento pra fazer curva. Quando acaba olhando pra primeira pessoa, só... Sim, ela fica bem mais fácil. Fica bem mais fácil. Bem mais easy. Eu entendi, hein? Babaca. É isso que eu... Que o Wagner falou, se depende do jogo, acho que dá menos lag. É? Ela só tem a pista e mais nada aos arredores. É, se você for ver assim, dependendo do jogo, se for muito pesado, mais antigo que o Play 1 e poder fazer isso, você consegue até que diminuir um bom lag. Porque agora, a dica é o seguinte, se for jogar NASCAR Rumble com power-ups, não jogue assim. Quem já jogou sabe por quê. Tá ruim. Você tomar um tornado e o carro girar, a câmera girar, só ver a frente. Não ver mais nada. Tomar freeze também é ruim. Qual? Freeze. Tá ruim. É duro. E agora, por exemplo, Burnout também, o runner que eu vejo, ele joga em carro. Agora, tem jogo que realmente não,
acho que não dá pra você jogar dentro do carro. Por exemplo, é F-Zero. Se você pegar esse F-Zero, que você corre a uns 1000 km/h. E a velocidade do jogo é bem exagerada. Se você jogar dentro do carro, meu Deus, quando você for sair da pista pra pegar um atalho, oh, bicho, você vai se perder todo. Acho que até burnout, dependendo do burnout da pista, você tem muito problema em primeira pessoa. Porque, sei lá, eu lembro de uma pista que eu tava no 3, que era você controlar uma Fórmula 1 e tinha que ir até o final do percurso. O bagulho era tão rápido que você não sabia pra onde tava indo direito. Você ficava, mano, o que eu tô fazendo? E onde eu não bato pra pegar carro? Não, agora o cara que eu vejo de burnout, ele só joga em primeira pessoa. Ele fica cada fino dos carros, mas ele só joga em primeiro. O cara é corajoso. É. Mas também... Esse cara, ele até o nick dele, parece que é Simbleton 16, algo assim. É a quinta vez, eu até falei com vocês antes de entrar, que é a quinta vez que ele tá tentando submitar burnout pra uma GDQ. É corajoso. Corajoso. Ele deve ter um sangue brasileiro pra não desistir nunca, né? Pois é, né? Porque, porra, quinta vez. Quando você vê ele fazendo live, ele já fica treinando os comentários que vai fazer. Ele já tá, na confiança, digo. Basicamente isso, né? Tem esses jogos que vem carro em contramão, feito burnout. É... acostumado com um jogo de corrida assim, é bom jogar em terceira pessoa, mas pra quem já é ninja, é nem saber, joga em primeiro. Além do que, é meio que RNG, né, o tráfego, então você precisa saber do jogo. Vai pelo menos em primeira pessoa. É. E manjar. Até mesmo de saber que tipo de... Geralmente em algumas pistas, geralmente tem um padrão. Ir. Vai vir naquela direção, certo timing, mas em outros casos não. Mas, pelo menos já tive uma noção de onde os carros vão surgir, dá pra... É, o problema é que tipo em burnout você tem uma velocidade monstra aí e o blur do jogo não ajuda muito, então você precisa meio que ou prever ou ficar na terceira pessoa durante uns 20 anos pra tentar entender como é que acontece. Que é mais fácil de fazer. Bem mais fácil. É, mas também é como... já falaram antes, pode ser questão de lag, né? Coisas na tela. O que tá na frente do seu carro e mais nada. Pontos, né? Mesmo assim, o que adianta diminuir o lag, você ia ficar batendo com a mega pessoa, então. Basicamente. Vou fazer que nem no Gran Turismo, os tazos da vida, que o carro fica meio que indo na parede a 200 km/h e o carro tem a máxima velocidade de 50. E aí não perde, ele só aumenta. Vê. Amo minha vida, amo esse jogo. Só que não. Só que não. Só onde já passou muito de programa já. Passou nada, capa. É. Né? Podia durar até amanhã, principalmente se fosse falando de LOL, falando de. Ah. Opa! Opa! Assim, esse que tá. Pode ver que ali no canto esquerdo tem o nome, a Race Against Time, que realmente isso foi uma maratona somente de jogos de corrida. Foi em abril. Esse ano. Já vai ter a segunda. Já estão planejando a segunda já. No final de novembro. E pelo que eu vi, é o seguinte, ó, já tem. Ai, mudou pra terceira pessoa. Já tem muito submit, viu? Tem muito jogo que pouca gente conhece. Tem coisa inusitada também. Coisa inusitada que eu tenho interesse em assistir. Porque tem gente assim, que submita, assim, é jogo de corrida, mas tem gente assim, que é jogo de corrida ou qualquer
com a parte que você dirige. GTA. GTA, certeza. Também, praticamente vai ter. Pelo menos tem ninguém fazendo Quad Rush, ainda bem. Quente pra ter isso. Não cite esse nome, né? Pra não gerar não. Interesse. Eu não, sai daqui. Foi só uma vez. Não, mas tem outros. Tem Segment Fog Speed, tem Chocobo Racing. Delícia. Jogo do pica-pau. Nossa, jogo do pica-pau. Corrida maluca. Mas eu sei qual é esse jogo do pica-pau. Calado. O que que eu ganho se fizer um CTR? Ou não. É, tem o Bermer Racing também. Que é mais esquisito ainda, que você nem corre em carro, né? Você corre nos petzinhos. Faz, o spec faz, né, de Bomberman Race. Nossa, aquilo ali é insano, você é louco. Eu não tenho paciência, não. Pra grindar e conhecer o jogo que nem ele, não. Não tem alguém da comunidade que faz. Então, não é fazer a run de Bomberman Race. É o spec, né? O spec faz. Aquilo louco. Né? Bom, acho que é isso, né? Não tem mais nada pra falar da Run Intel Day ou de Racing, não. Isso não foi dito. Aí depois desse Michel Day, eu quero ver todo mundo correndo, hein? Eu falar não. Começando por você, né, Napa? Go. É não? Ô, louco. A ideia, então, você tem que ser o primeiro, tem que incentivar. Rapaz, eu já deixo aquela primeira missão falha toda hora. Eu já derrubo coca no carro, imagina. Meu amigo. Meu Deus. Imagina a meleca que fica. Ah, that was a bit of an awkward shift. Porcaria. Mas daí já deu, a gente está na segunda temporada da corrida. Tá, então vamos fazer nas considerações finais, enquanto deixa o Initial D aí. Essa música. Boa. Beat de fundo. Não me arrependo de começar a assistir. Sim. Quantas temporadas? Três? São três ou são quatro? Eu tô na quarta, eu acho que, acho que tem cinco ou seis. Ah, tem cinco ou seis, né? Ok. E aí a terceira é filme. É, resolve. Então, vamos fazer as despedidas. Deixa que eu comece dessa vez. Quem termina com vocês. Vai lá então, Barroco. Tem que ser pro outro pra finalizar, sabe? É, esse foi um programa falando sobre gêneros que não são tão jogados assim. Pra quem chegou, a gente falou de fighting games, falar Taiki. É, falamos de Guitar Hero, que é jogos referente a jogos musicais. Teve LOL, referente a MOBAs. Axelay, referente a Shmups. Tony, referente a jogos Flash, de Initial D, de Racing Games. Então, obrigado pra todo mundo que veio, e é isso. Apa? Eu quero ver todo mundo correndo no Initial D, hein? Queria falar não. Se não sem pressão. Correrem... Não, com pressão mesmo. Se não correrem, eu dou ban no meu chat. Opa! Opa! Não é como se, né, sei lá. Mas a pergunta é, vai jogar no Easy? Tem dificuldade de jogo? Se você souber ler em japonês? Oh, louco. Os caras estão falando assim pra mim. Não, mas é sério, o jogo é muito bom.
Eu só quero deixar algo bem claro que não inventem de fazer run de LoL, por favor. Mas, não precisa... Tem LoL nem Dota, pelo amor de Deus. Ah, lembra... a gente esqueceu de falar uma coisa. Em referente ao LoL. Ele é lixo. Foi tarde demais, Napa, se eu consigo. Olha. Foi tarde demais, o Eano já tá Ai, fazendo. Ai, que pena. Pois é, o Luiz tem dado R, né? Mas pois é. É isso, então. Vamos agora. Eu só peço mais pra correrem, deixa eu ver. Ah, tá. Eu só quero ressaltar que esse personagem que o cara tá correndo é babaca. Eu sei. Sim, agora as suas considerações. É isso, eu. Foi legal hoje, falando de uns estilos diferentes de jogos que quase ninguém ou não faz, ou quase não faz, ou quase ninguém vê, porque jogos assim, uau, tá aí. Aí se você for a fundo pra ver, é até que interessante, pra ver RNG, inteligência artificial, essas paradas. E se você for a fundo mais, ver que o jogo pode trazer um algo a mais. Mas, é isso. Aqui. Vou tocar um Pablo aqui. Isso dá pra vocês. Ah, não duvida não. Eu não estou com o meu Pablo ligado aqui. Linda do chefeiro. Estamos indo, gente. Até a próxima semana. E é isso aí. Até mais e falou. Falou.